Ei, gente, hoje eu estou aqui para mostrar uma sugestão de um shot da imunidade que eu falei lá na live com a Simone Sá. Então, para quem não viu a live, vale a pena, porque a imunidade a gente se conquista no dia a dia com várias atitudes, não só usando um shot ou um alimento específico. Então, hoje eu vou mostrar aqui o que que eu faço, o que que eu sugiro. Eu estou usando o extrato de própolis verde. Eu utilizo 15 gotas para mais ou menos um copo de água, meio copo de água. Quanto mais água, mais diluído. Então, eu vou usar 15 gotas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Própolis, ele é uma resina. Própolis verde, ele é a base de alecrim do campo. As abelhas, né, vão lá no alecrim, produzem essa resina para defender as colmeias. Então, ele tem essas propriedades antifúngicas, bactericidas. Eu utilizo também meia colher de chá de açafrão nesse shot e meio limão, vitamina C. É um shot barato, tá? E todo dia de manhã utilizar isso daqui. Para quem não gosta, né, do açafrão, dessa poeirinha aqui em pó, vocês também podem utilizar o óleo essencial de açafrão, né? Que a cúrcuma, ele tem o um nome de turmeric. Eu costumo indicar para ingestão a Doterra, tá? Então aí seria colocar uma gotinha, duas aqui do óleo essencial de açafrão, que é o turmeric, porque o óleo essencial ele é muito mais concentrado do que se eu usar aqui o açafrão em pó, tá? Outra sugestão seria o gengibre em pó ou o óleo essencial também de gengibre, que ele é bem concentrado, seria uma, duas gotinhas, ou também o óleo essencial de copaíba, que é um anti-inflamatório também potente. É uma resina, tá? De uma árvore. Então, a copaíba muito utilizada como anti-inflamatório. Então, a gente tem essas opções com óleos essenciais, né? Então, tanto o gengibre, quanto a copaíba, quanto o turmeric, né? Eles são ingeríveis, mas tem que ser uma marca que possa ser ingerido. Ou vocês também podem utilizar o gengibre em pó. Vocês podem utilizar, né? Igual eu coloquei aqui, o açafrão em pó, ou se não quiser, pode ser apenas o limão com própolis ou apenas o própolis. Então, essa é a dica. E façam a alimentação correta, corrijam, né, as doenças de base. Então, se é diabético, tenta melhorar essa glicemia. Se é hipertenso, tenta corrigir através da alimentação, do estilo de vida, controle da pressão arterial, para a gente tentar aí ter o organismo limpo, para a gente conseguir desviar o nosso sistema, ter todo o sistema imune pronto, liberado para agir. Um brinde aí, saúde!